Galera, é o seguinte. Ah, velho. Álvaro pra mim, ó. Eu sou uma besta, velho. Não, besta aí não. Não fala assim. Isso aí é complicado. Ah, tá jogando no lobby aqui ainda. Demora um pouquinho. Não, no lobby. Não na sala da besta. No lobby. Oxi. Oh, nossa, eu tô bugado legal, guys. Eu tô como killer aqui no lobby. Eu vou gravar isso. E aí, galera, beleza? Aqui é o RTV. Hoje, pessoal, estamos aqui no Flipa City. Ô, mano, o JV é muito pai, a gente gravou uma partida só porque eu ganhei, ele não quis mostrar, tava gente. E foi insano. Perdi, galera. Eu joguei. Perdi, não, meteu um miguezão, João aí, é né? Pai, guys. Perdi, galera, perdi. Quem mais mas ficou triste? Ô! Oh! Mas não gravou... Ô! Oh! Mano! Vocês ouviram um tum também e parou? É, foi um bicho aparecendo e sumiu na minha frente, será? Eu vi ele na minha frente. Eu acho que ele spawnou e foi pra todo mundo, tá ligado? Científica. Qual das duas partidas que não gravou? As duas, viu? Era isso que eu não queria ouvir. Não, mano. Se preocupe não. Quem é, quer na primeira eu joguei demais, velho. Quem mais sofre aqui sou eu, mano. Bem também, tá? Não sintam isso, pessoal. Quem mais sofre aqui sou eu. Pega até clipei umas cenas muito Parem de falar. Não, o João tá mentindo. Quem sofre mais é ele mentiu. O quê? Tu mentiu. Não é tu que sofre mais. E galera, eu tô sofrendo aqui. Ele tá me capturando. Não, mano. Não sofre mais. A dor de perder um vídeo é... É louco. João, o vídeo era tão teu quanto era meu, tá ligado? Mas no final ele é nosso, não? É. Tem uma galera errando o computador aí, hein? Tem alguém indo buscar Léo? Ixi, pra mira aqui, Léo, com licença. Tipo assim, em minha defesa, eu tô com 870 de ping no Roblox, tá ligado? Meu Deus. Assim como eu tava em todos os outros jogos que a gente jogou hoje. Não que a gente tenha gravado mais de um vídeo hoje, guys. A gente grava vídeos aí um por dia. Nunca. O Robert meio que não tomou em troca de camisa. Mano, eu não troca sei de como é que aí, chega. Né? Eu não sei se... De boa, calma. Não precisava lá, não. Ah, boa. Todo mundo aqui, velho. Pra mim, todo parecia que ele... Parecia toda ouvindo na porta, manda do outro lado da sala. É, tá ligado? Todo mundo ali. Esquadrão. Eu achava que ele tava, tipo, no andar de cima. Eu tava, meu Deus, como é que sobe? Ó, na quadra de basquete tem um computador. Ah, é, meu. E aí? Eu posso... Tá ligado? Isso aqui é perigoso, porque eu tô lagado. Tá bom. Ah, cara, através da mesa o cara conseguiu me bater. É um martelo longo, né, Mandana? A largura do teu cachorro quente era muito maior que a da mesa, entregou, tá ligado? Cara. Engraçado, né? Amanda pode ser um cachorro quente, Léo não pode ser um pato, velho. Até quando? É um mundo quente. Oxi. Peraí, se tem um, é porque dois, três é uma aqui... escola, né? É proibido quem animais. Que vai salvar a Amanda? Eu tô vendo aqui. João, herói. Eu vim, família. Vim, salva. Tô com o monstro comigo. Gente! Tamo indo. Eu vou tentar fugir do monstro, tá? Então salva a Amanda. Faz legal. Ah, ele tá chegando em mim de novo. Ah, porque eu saí dele. Pronto, passou reto. Galera? Não, Amanda, cada galera que tu fala, eu dá uma vontadezinha de soltar o W. Ah! Vou apertando o S! É, nossa, apertar um S aqui, segurar o W contra o Y. Ó, tem um negócio de quadro de detenção, tá mano. O mago nunca castigo. Se atrasa. Ele apenas não tá certo. Chegou exatamente na hora que o. Ei, quem salva? Quem tá mais perto do Léo? Tô no computador. Quem tá mais perto do Léo? Eu tô do ladinho, mas o bicho também. De ladinho, papai! Vai, Amanda, você consegue salvar o Léo? Nossa, o bicho me pegou. Tô indo salvar o Léo. Amanda, não vai não. Eu sou o Léo. Eu tô aqui. Tá aqui pra salvar o Léo? Agora, Léo salvar o Alvinho? Ih, tem que ser eu. Lasquei ele. Eu tô de boa. Alvinho, acho que eu vou acabei de ficar aqui meio frio. Por isso que eu tô no computador. Mas tá descendo muito rápido, velho, é isso? Bora, Alvinho, corre. Eu já ouvi um caraca, boa, mano. Já vou morrer, pelo amor. Ih, lá vem a máquina. Ixi. A máquina em forma de gente. Nunca errei. Oxi, meu Deus, ele me achou. Boa. Ih, se achou a Amanda, deu ruim. Tá onde, Amanda? A Amanda morreu, deu ruim. Okay. Eu tô no ginásio. Tá, ok, Léo, a gente vai ter que salvar a Amanda no Insta, tá? Botou a Amanda em salva. Ele me soltou. E que é eu, né? O Leão. Ei, capotei? Não. Eu tô a ponto de... Eu vou levantar. Ah, mas ele voltou. Levantou. Vocês façam as plays. Salva. Ele esqueceu de mim. Vocês façam as plays que eu tô fazendo no último computador. Vai, Amanda, rápido. Ele tá atrás de Léo. Aqui. Vambora, galera. Pegaram. Galera. Fechou. Léo, isso é um vidro. 2NaOH mais H2SO4. Eu levei. Na2SO4 mais 2H2. Meu Deus. Cuscuz. Eu tô aí. Longe agora. Quero refrigerador com o Léo. Ele vai levar pro gerador. Salva Léo. Eu tô longe agora. Então salva eu. Ó, Léo, mete ela aqui que tem uma pergunta química legal aqui pra tu, meu mano. É isso aí. Sim. Qual o volume de 0.4 mol não, por DM não, ao cubo? Eu desisti do curso. Isso é... Não, isso eu sei. É cuscuz. Não,
LOL, porque sério? Você vê o hidrox de, do mol ali é amido. Quiz é milho. Ele, o outro que você falou ali, que tinha outra coisa lá também, tinha H2O. Podia ser Fandangos também, né? Fandangos, Fandangos também é forte, amido. É forte. Mas é porque tinha também B12, vitamina, que lembra do leite. Amor, aí chegar, cuscuz com leite. B12, lembra do leite? É. Cheguei, vamos, corre. Tá, tem que correr. O mal estava lá. Aqui, guys. Galera! É isso, tá de sacanagem, né? Me pegaram. Aqui eu preciso de uma mochila. Não. Me carreguem, por favor. Ele por tá favor. Onde? Ele foi pro outro lado? Ele tá indo pra... É, foi pro outro lado, legal. Ele tá me levando longe. Nossa. Tá. Ele deixou tu mais perto do gerador, da saída, pelo menos. Tá, e eu tô 100%. Não vai dar, não. Ele me viu. Ó, vi um tacatá aqui pro teu amigo. Não tô. Não tô, né? Ai, não vou chegar a tempo. Não. Não, aqui não tinha entrada. Amor, acabou. É, eu tô vendo esse alvinho girando porta. Não, não, eu vi. Digo mais, essa aqui é a segunda que eu abro. Tchau. Olha o cara, mano. Minha mãe vai morrer ainda? Não, tá certo. Mas não, porque eu abri a outra, tá vendo? Tá safe, tá safe. Pô, hackei 3 computadores, salvei do gelo e abri 2 portas. A gente deu a vida, né? Pra tu brilhar. A gente deu construir um palco pra tu ficar em primeiro lugar. A gente fez a madeira pra tu subir. Nós andamos para que você pudesse correr. Eu tropecei pra que você pudesse... Galera, é o seguinte. Álvaro pra mim, ó. Sua besta, velho. Não, bicho. Aí não. Não fala assim. Isso aí é complicado. Pior que eu tô no lobby aqui ainda. Vai demorar um pouquinho, mano. Não, no lobby. Tipo, não na sala da besta. No lobby. Oxi. Oh! Nossa, eu tô bugado legal, guys. Eu tô como killer aqui no lobby. Eu vou gravar isso. Galera, é o seguinte. Why you don't pega? É Léo. Um dos melhores jogadores do FIFA City, 3 campeonatos. Termina o computador. Quê? Brincadeira. Termina o computador aqui já. Pokémon Gagô. Não. O Pokémon Go, cara. Ah, não. Gatilho! Verdade, só do Alvin roda Pokémon Go. Ele fica lá roda. Na. Esses dias eu mandei abrir, dormi, quando eu acordei, tava na tela inicial. Aí eu apertei OK na primeira notícia e crashou. Aí eu falei, ah, deixa pra lá, né? E crashou, pum. É raro que tu tá ali, Léo. Vai lá olhar. Ele fez. Tem que tomar cuidado fazendo computador comigo, que eu tô lagado. É, alguém tá lagado aí, cuidado. É, eu tô... Eu também, de vez em quando dá um lag aqui em mim, eu morro aqui. Eu tava... Hitando a mana aí, não tava indo, pô. Sabe o que é ruim, né? Ruim é quando tu bate, ele registra o hit, tu tem que limpar a arma e não pega, fecha. Tá ligado? Como é que foi? Peraí, silêncio, todo mundo. Como é que foi, Léo, pra gente saber identificar aí? Não, tu fez um barulho aí, a gente tem que ouvir pra saber qual foi. Ah, galera do vídeo aí, volte, tá ligado? Eu não vou conseguir identificar. Léo tá com salve, patrão! É o melhor, é a melhor tática. Então, eu não sei sair daqui. É, Alvin, é o seguinte. Eu acho que tu não entendeu muito bem, não. Cara, é o mesmo lugar que tu entrou. Vou te explicar, Alvin. Quando você é o monstro, salve, patrão, beleza. Mas quando você é o cara de sobrevivência, você tem que reclamar, falar que a cidade é ruim, entendeu? Ah. Bom, eu pensei que tu tava ligado nessa parada já, Alvin. My bad. É... Sabe o que eu acho impressionante? Na partida que eu tava... bagaçando, alguém era o killer, matei todo mundo, eu não tava lagando, tá ligado? Ah, é, que não foi gravada, né? É. Papo isso aí. Rapaz, Léo se perdeu legal, né, nos dutos aqui embaixo. Eu buguei, eu não consigo fazer computador. Apertei no computador não começa a barrinha. Pai, fica clicando. Vou ficar. Por um verdadeiro grande tiro. Tá escrito na parede ali. Ih, acho que eu terminei. Boa, mano. É verdade. Eventualmente ele acabou. O Flávio Galvin tava verde já, ele... Caraca, não tá pegando. Não, velho. Doce. Eu tô de costas. Tem um cara atrás de mim. Ixi. Cheguei atrasado, guys. Pegaram. Faz parte. Nossa, do lado do nada tá no canto do mapa, do nada tá do outro lado do canto do mapa. É bom, Léo. É, eu não sei. Ele é jumper. Já viu esse filme? Já. Muito bom. Não cai na água, né? Não. Tem hora que ele vai pro lago de gelo, não? Não, esse aí é David the Diver. Ah, pô, é um jogo. É, David the Diver, né? E aquele que ele perdeu o pai lá? Esse aí é Marley e eu. Não é Nemo? Tá confundindo, cara. O pai. Não, é Nemo. O pai de Pet. E aquele lá que os caras abram as portas e ficam gritando? É Backrooms. É Monge S.A. Esse aí os caras não ficam gritando. E aquele lá tem um peixe lá e uma mulher?
Se ficassem gritando quando abrem as portas, não teria todos os problemas do mundo social. Os problemas são justamente que o pessoal tá ruim de susto. E aquele lá que tem vários anões e outra pessoa lá? É... Return to Moria. Não, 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 não. É... Branca de Neve. Branca de Neve? Tem também. Não, mentira. Hobbit, toma! Tá. Na Branca de Neve são gnomos. Não? Quê? Aí não. São gnomos, são gnomos. São goblins. Mas é Branca de Neve e os sete anões. Branca de Neve e os sete goblins. Não tá, não tá. Branca de Neve e sete goblins. É a tradução errada, né? Cara, Branca de Neve e sete kobolds. Aqui é a próxima sessão do nosso RPG, vocês vão conhecer a Branca de Neve e os sete goblins dela. Não faz isso não, porque... Branca de Neve e sete dragões vermelhos. Vai ter gente que vai querer pegar a Branca de Neve. Vai mesmo, vai mesmo. Não vou não. Já falei pra parar de fazer isso aí, Léo. Casado. Não sou eu, não. Que isso? Olha aí, tá vendo? Todo papinho errado aí. E me salvar aqui, galera, que Léo me pegou legal e eu tô só conversando aqui. Eu nem sei onde você tá. Léo tá me botando gelo. Cara, na moral. Ai, esqueci a cordinha! A cordinha saiu, toma esse capote. Ei, cara. Não. Esse bagulho aí de colocar no gelo é bom, pô, pra preservar. Não, não, mas tô novo. É quê? Ô, Léo, tu não me achou não na volta, né? Eu tava lá da mesa vermelha, com a camisa vermelha. Legal, tá? Eu tô largando legal. Alvinho, tu virou um fantasma na minha frente, tomou um hit, saiu mole voando. Eu tô tô largando legal, velho. Mano, Alvinho, só prevê o tempo. Prevê o tempo, mano. Léo, tu viu o que eu vi? Eu não vi. Eu saindo todo bonecão, assim, pra fora do mapa. Safe, não? Só prevê isso aí. Pera, eu tô vivo. Mano, o lag me salvou, tu velho. Tá lagado, mano. Tu fecha o olho e se concentra, cara. Usa os sons. O lag me salvou. Gente, tá, tá no primeiro andar, em uma das bordinhas da casa, assim. Direto, tipo, é uma janela que dá pra sair da casa. Me joguei. Me joguei? Me jogaram. Faça isso, não. Faça isso. Galera, olhei já todos os computadores aqui da casa. Não, não. Acabei de falar. Primeiro andar, tá ligado? Ah, e, tá, entendi. Tá direto da saída. Entendi. Ah, também achei outro. Amanda, eu te pego. Tá, tu consegue salvar o menino lá? Cara. Alvinho. Não. Não, dobra. Alvinho tá quantos por cento aí o teu? O meu o quê? O teu aquele parada lá. Eu não tô fazendo computador. Ah, então eu tô fazendo, tá 40 aqui, viu? Boa sorte. Mas tem muito, 30. Tu não abre isso aí, Amanda. Dá não, eu acho. Dá sim, Amanda. Ajuda o teu filho aqui do teu lado, abre a porta aqui. Eita. Teu filho? Eu sou um amendo bobo. Manda, fecha lá pra mim, por favor. Tá de boa, acho. Não precisa não, velho. Já tá por perto. Tá por porta, por favor, galera. Bom. Já tá por perto. É, acho que não foi. Pessoal, desvia do tacatá. E ainda escutou ali embaixo, mano. Sacanagem, né? Capô 1. Capô 2. Capô 2. 3 e 4. Ah. Não, a fotinha dele! Ai, muito bom, galera. Espero que tenham gostado. Me curte seu like aí embaixo aqui no canal. Valeu, beijo, até mais. Fui.